Fala pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Voltando aqui, na verdade esse vídeo foi um pedido do Rhinoceros 3D, né? Um dos usuários aqui do YouTube, dos inscritos do canal, a respeito de uma forma de fazer o array circular, né? Ou seja, utilizar a ferramenta do Array Mesh aqui, ó, abaixo de Geometry, se a sua malha já estiver convertida em Polymesh 3D, você vai poder brincar um pouquinho com o Array Mesh aqui, certo? Mas aí a gente vai começar do começo, entendendo um pouquinho como é que o Array Mesh funciona. Ele trabalha com a parte de joias. Eu não sei especificamente qual é a necessidade da transformação que ele quer fazer com a Subtool, ou se é um anel, ou se é um colar, como é o tipo de repetição. Mas vou mostrar aqui como funciona e eu espero que, de certa forma, ative aqui, né, a criatividade dele e que ele consiga realmente resolver e solucionar o problema que ele tá tendo lá. Não um problema, né? Mas uma necessidade e eu espero que solucione isso aqui, certo? Então vamos voltar aqui para uma mesh inicial. Escolher um cubo, centralizar. Aqui, deixa eu tirar o polymesh. Beleza. Vou tentar visto de cima aqui. Deixa eu ver. Tá? Beleza, então você tem o cubo aqui, ó, Make Polymesh 3D, senão não vai aparecer a opção do Array Mesh aqui. Então agora é um Polymesh, uma malha editável aqui. E no Array Mesh, você ativou ele aqui, não acontece nada, as configurações estão para serem ativadas a partir do momento que você clicou ali, certo? Então você vai ter o Transpose, vai ter o Lock Position, Lock Size, a gente vai ver um pouquinho de forma rápida como é que isso vai funcionar. Deixa eu colocar na vista superior aqui. Você tem alguns modificadores aqui, ó. Offset, Scale, Rotate e Pivot. Tudo isso aqui, o Array significa o quê? O Array é variações. Você cria variações do mesmo objeto, né? Ao pé da letra, seria mais ou menos isso. Aí essas variações, você pode criar várias repetições e você pode variar o tamanho, a rotação, o eixo, né? Onde é que ela está posicionada no espaço. E a partir de uma subtool chave, que seria o cubo, por enquanto. Aí depois você tem uns estágios, você pode adicionar alguns estágios, e cada estágio vai ter a sua própria repetição, beleza? Mas vamos ver aqui, ó. Vamos supor que ele está aqui no X, e eu começo a dar uma amount aqui, ó, aumentando aqui na mão. Como ele está repeat em 2, quer dizer que ele vai repetir só duas vezes, né? Na verdade, vai criar duas subtools aqui. Se eu aumentar esse repeat, ele vai começar a criar vários aqui, certo? Ó. Aí, como a distância está pequena, você não vê. Mas quando eu começo a aumentar, ó, aí você começa a enxergar quanto tinha ali, ó. 29, estava tudo grudadinho ali, estava tudo junto, certo? Aí, se eu começo a variar a escala em X, ele começa a esticar em um eixo, né? Se eu colocar em Y, que aqui a gente tá, ele começou a aumentar na vertical, você vai vendo que ele está aumentando proporcional. Do primeiro até o último, ele vai aumentando a escala de forma proporcional, certo? Você vê que é bem linear aqui o negócio. Essa linearidade você pode mudar através da curva, né? Deixa eu colocar ele de lado aqui para você ver. A curva do Y, que foi essa que eu alterei aqui, ó, se eu começo a mexer, ó, começa a criar alterações aqui, ó, em como essa escala funciona. Ainda está, de certa forma, uniforme, né? Eu posso começar a variar. Certo? Tudo isso em tempo real. Então, ó, meio com uma onda sonora, alguma coisa assim. E tudo isso pode ser usado para você criar uma subtool interessante e depois usar um boolean, por exemplo, fazer um corte nas joias que você queira fazer ou na malha que você queira fazer também. A galera usa muito isso para fazer hard surface, né? Cria umas subtools, usa, mescla com outros subtools, aí junta, dá um boolean, faz uns cortes, faz umas adições, funciona bastante. E agora aqui, ó, tudo baseado nessa primeira subtool. Então se eu clico nela aqui e começo a fazer alterações, ó, tudo vai se repetindo. Agora você está vendo que eu estou mexendo e as outras subtools estão meio que se envolvendo no espaço, né? Se você não quiser que isso aconteça,
Você dá aqui, ó, lock position, lock size. Agora, deixa eu voltar para o início. Lock position, lock size. E quando eu altero, vai alterar meio que só no local aqui e não altera nas repetições, né? A distância e o tamanho. Beleza? Lock position, lock size é essa funcionalidade. Mas aí, beleza. Então, a minha subtool master é essa aqui. Quando eu ativar o polygroup, ela vai estar ativa aqui, ó. Vou ativar a malha ali, certo? Ó. Essa é a minha malha principal. Mas aí, vamos supor que eu, pronto, criei esse padrão aqui e eu queria agora que esse padrão fosse o que eu fosse trabalhar e ele que vai ser repetido. Então, você vai criar aqui uma append new e ele cria um estágio de transformação, ou seja, como segundo estágio. Quer dizer agora que quando eu der, ó, o offset zerou, né? Quando eu der um offset aqui para eu trabalhar no Z, ele joga lá para trás, ó, ele cria para lá, certo? Mas aí, ó, vamos supor que eu quero uma escada, juntou aqui, já criou, né? Vou para cá, eu quero umas colunas, enfim. Aí agora a malha de repetição é essa toda. Aí eu disse, pô, mas agora eu quero alterar só essa de novo. Como é que eu faço? Aí você volta um estágio. Isso aqui você pode adicionar em algum estágio. Não sei qual é o limite realmente. Você vai testando ali. Aí, ó. Movo aqui e tá movendo tudo, né? Em todas. Então é isso que você pode fazer. Certo? Você volta pro estágio 1. Edita. Faz as suas transformações. Ah, eu quero trabalhar no estágio 1. Alterar, sei lá, o amount de X, né? Como é que tá aqui? Trabalhar a repetição, só quero 9. Vou pro estágio 2, quero a repetição agora do estágio 2. Então eu altero uma anterior, que vai fazer impacto na segunda, e no segundo eu não altero as transformações do anterior, tá ligado? Isso aí é mais fácil você fazendo do que eu mostrando aqui. Mas é simples, não tem muito mistério, não. Então, beleza. São formas de array que você tem por aí, certo? Você pode trabalhar a escala, ó. Ó. Estou escalonando em X, posso escalonar em Y, posso escalonar em Z, ele vai na profundidade ali, ó. Tá vendo? Aí, realmente, depende daquilo que você está buscando e daquilo que você está querendo fazer. Mas as possibilidades aqui são meio que absurdas, tá? Depois que você pega a mãe e usar a sua criatividade, você pode realmente construir bastante coisa. Mas aí vamos voltar aqui para o nosso cubo inicial. Aí vamos supor, o que eu quero agora é um rotate, vários repeats. Eu vou dar um amount aqui maior, então ele me cria uma escadinha aqui, tá vendo? Aqui tem muito, deixa eu diminuir aqui, agora, ó, e aqui, por que ele não tá fechando? Porque eu tô em 60 aqui, né? Jogar aqui 3600, não precisa, 360, ele já fecha o ciclo, já me dá aqui uma rotação. Então, bem fácil aqui você constrói aqui com uma porta, né? Depois você converte aqui, pô, você make a mesh, né? Você transforma isso, tudo isso numa subtool só. E aqui, se eu quiser ir alterando, ó, vou alterando alguma coisa aqui. Enfim, o céu é o limite nesse processo. Aí você tem aqui no Lightbox Array alguns presets, ó. Algumas coisas pré-prontas. Então, baseado nessa subtool que eu estou aqui, eu quero que seja criado um clock, pneus. Dois cliques, aí ele criou aqui. Pneuzinho. Você pode alterar ele como você quiser, certo? Mas ele já cria aqui, ó. Ele já me dá três estágios, cada estágio tem uma deformação. Eu posso aumentar a distância aqui. Aqui foi o quê? Rotação. Offset, eu posso aumentar a distância entre eles aqui. Aqui. Aqui, ó. Não é? Se fossem realmente pneus. Ou anéis. Ou não sei.
qualquer coisa. E aqui ele já traz, de certa forma, um array circular, né? Baseado nessa subtool aqui, ó. E onde é que está esse array circular? Está justamente aqui no pivot, certo? Se você ativar o transpose e apertar o W, você vai ver que ele muda para isso aqui. Se você tiver com o gizmo ativo, não vai funcionar, tá? Tem que ser com o antigo transpose, para quem é mais antigo sabe. Então, se ele tiver com esse ativo, você aperta a tecla Y e ele vai vir para isso aqui. Aqui você tem as repetições, que você pode ir aumentando por aqui também, ó. Aqui você tem o estágio que você está. Então, vou dizer que eu voltei para o primeiro, aí ele muda também o centro do pivô. Então, no primeiro, o primeiro é esse aqui. E o centro do pivô está onde? Está aqui embaixo. É a configuração já desse lightbox que tem aqui. Então, se o pivô está aqui e eu começo a criar alterações, estou baseado justamente nesse pivô. Né? Aí eu vou apertar a tecla R, ele para o rotate. Aí ele me dá aqui, ó, um rotate também. Tá vendo? Isso criou uma subtool que quer fazer a rotação. Você pode ativar simplesmente ali o lightbox, escolher aquele preset e trabalhar com o pivô. E o pivô está aqui, ó, justamente aqui. Um Y mount, ele te dá uma distância da escala desse pivô, a distância que ele está tendo desse objeto aqui. O pivô está onde? Está em tanto de distância. Se eu centralizar, ele cria aquela esferinha que a gente estava criando antes. Eu distanciei, ó. Aí ele já me dá um array circular. Ó. Certo? Então, de repente, pedrinhas de brilhantes, outras coisas. Realmente, joia não é minha praia, então não consigo dar algumas sugestões criativas, né, para fazer o negócio. Mas aqui, se fosse outra subtool, então, você vai focar primeiro em desenvolver a subtool master, né? Como é que você quer ela? Se ela vai ser um taper, se ela vai ser uma esfera, se ela vai ter uns pontinhos aqui, ó, se ela vai ser um diamante. E depois criar o array, certo? Criar a circularidade. Então, você vai trabalhar muito com o pivot point, pode ativar o lightbox aqui para já criar aquele preset. Mas se não quiser, ó, a gente volta aqui, make polymesh, array mesh, vou ativar o transpose, uma repetição aqui, está trabalhando com esse, o principal, posso alterar o pivô, colocar o pivô mais para. Para cá, agora ativar o rotate, deixa eu ver se aqui, né? Aqui ele está criando um twist, deixa eu ver aqui, não, aqui ó, também criando outro twist, deixa eu ver nessas configurações aqui ó, offset 00, é isso mesmo. Tudo zerado aqui. E rotate agora. Eu preciso de mais objetos para fazer o fechamento, né? Então o repeat tem que ser maior por conta da espessura, da largura desse cubo aqui. Então eu vou botar mais um aqui e aumentar a quantidade. Então, deixa eu entrar nesse assento para ele fechar. E se ele ficar pequenininho, ó, ele fecha, mas ele não encosta, né? Então, vou aumentar um pouquinho para ele fechar aqui. Então, basicamente, seria isso aqui, ó. Tá? Se você quer alterar o offset, você altera aqui. Olha o tamanho das coisas. Aqui também. E segue mais ou menos isso aqui. Tem outras formas ainda, deixa eu ver aqui, fazer mais opções para ver se encaixa no que você está precisando. Então, outra coisa que você pode fazer, você pode perceber que ele trabalha sempre com a suavidade aqui, ó. Ele está dando uma quebradinha, né? Criando umas escadinhas. Você pode criar aqui no Align to Path, ele vai meio que suavizar, vai criar uma curva mais uniforme. Você pode usar primitivas aqui, ó.
para de repente adicionar alguma coisa. Ó, se adicionou na primeira, ele vai e repete para todas as outras. Então já começa a criar alguma coisa interessante. Deixa eu criar aqui esse outro lado também. Ó. Você tem o cubo, né? Você não quer mais o cubo. De repente você quer esferas de verdade aqui. Então, adicionar uma esferinha aqui. Usou o cubo só para criar o padrão. Dá o hidden. Vai deletar, vai continuar na esfera com modificadores. Então, ó, de repente um colar, alguma coisa nesse sentido. Certo? Aí você quer, tá, agora eu quero inverter, o colar fez esse movimento, eu quero fazer outro movimento. Você cria um outro estágio, append new. Né? E agora ele vai trabalhar baseado nisso aqui. Pivô de stack. Então, se eu der um rotate para cá, ó, ele vai estar baseado nesse eixo central aqui, certo? Então, eu posso dar, vamos supor que eu quero 360, para ele criar para lá. E eu posso mover aqui, ó. Posso mover isso aqui, tá? De forma manual, para ter um controle maior. Posso dar um rotate da forma que eu quiser, depois movimentar como eu quiser. Posso dar um rotate aqui, ó. Acho que eu quero isso. Depois eu quero que ele suba para cá. E roupa subindo para cá. Quero isso aqui, deixa eu ver. Pivot. Alterar o pivô. Eu quero que ele suba. Aí. Volto o rotate aqui. Certo. Certo para mim. Aqui. Então, juntei aqui. Aí, realmente, meu velho, minha criatividade para joias é péssima. Mas aí seria basicamente isso aqui. Aí tá, eu fiz esse arranjo, fiz esse ornamento, né? Lógico que na joia você vai ter a estrutura por baixo, né? De repente você já tem a modelagem disso aqui. Você quer criar o array por cima e você vai criando também. Isso tudo aqui você pode transformar em nanomesh, mover to nanomesh e usar a funcionalidade do nanomesh para dentro da malha que você tem lá, ó, convert to nanomesh. Aí aqui em nanomesh ele vai estar ativo, ó, tá com os planos criados aqui, tá vendo? Tirar os planos. Aí aqui você pode alterar, ó, outras funções, que aí já é uma parada do nanomesh, né? Pode mesclar as duas funcionalidades que o ZBrush traz aqui e trabalhar em cima disso. Pintar, enfim. Aí seria outra parada que a gente já falou aqui sobre o nanomesh também, tem aí em algum dos vídeos do canal. Só dá uma pesquisada que tem falando sobre o nanomesh também. Cara, basicamente é isso. Aí dá pra fazer tanto circular quanto outras coisas e brincar um pouquinho aí com o remesh. Eu espero que te ajude aí a ter alguma criatividade. Se for mais específico ainda, se for alguma coisa pontual mesmo, manda pra mim alguma coisa aí no direct, no Instagram, ou aqui mesmo no canal do ZBrush, e a gente vai tentar ajudar de novo. Beleza? Mas basicamente as funcionalidades do remesh é isso aí. Lógico que tem mais outras coisas ali que dá pra você continuar brincando. Mas basicamente é isso. Aí pode brincar mais ainda aqui. O lock size eu ativo mais que padrão, né? O lock position aqui parece que é o mais funcional mesmo. Ó, posso criar vários padrões aqui, né? Fazer umas maluquices. Beleza? É isso aí, galera. Forte abraço para quem está interessado na mentoria do Conart. Vou deixar o link aqui também para colecionáveis, tá? Por enquanto, para colecionáveis. E vão curtindo o conteúdo aí, custos de brush gratuito na faixa.
a gente já está com outros vídeos produzidos, então quem está seguindo aí, não se preocupa, tá? Não parou, não, só está em produção e a gente vai adicionar mais coisas por aí mais para frente, beleza? Forte abraço, contem comigo e até a próxima.